Patrick, pé esquerdo, dominou para Rodrigo Paraná. A bola volta com o Bruno Alemão, dentro da área para Patrick, tentou escorar. A bola sobrou, olha a chance, o toque de cabeça, defendeu o goleiro! Salva Gui! Na Bruno Miller, você vai revendo aí o domínio, ele soltou direto pro gol. Dá os pontos do União. Exatamente, isso. Olha a bola, o Vandinho colocou no ataque, Giovani se levou da marcação, vai tentar o chute pra fora! Um salto. Entregou o passe com o Marcelo Regis. Ele tentou o passe, Vandinho, bola com Oscar, pé na esquerda, tentou o chute, Gui faz a defesa. Trabalha para Patrick, tem Alex Ricardo aqui embaixo, soltou para Lucas Matheus, preparou, soltou na área, agora já deu um guia de cabeça. Bola na esquerda, cruzamento na área, sai do gol ali, Guilherme Ugui para fazer a defesa. VKR Empreendimentos, adquire seu imóvel próprio pela VKR 3643.